Sessão Gastronomia, uma das minhas favoritas de todo o mundo. Perguntaram se eu gosto de giló. Não gosto muito, não. Prefiro quiabo. Adoro quiabo. Com carne moída, arroz, feijão e um pouquinho de farinha em cima e uma pimentinha. Rapaz, fico feliz. Eu gosto de comer, eu sou uma pessoa comilona. Tem gente assim, muito próximo de mim, que até já me apelidou de Magali. Moral, minha. Eu gosto de comer. Gosto de comer. Eu gosto de coisas esquisitas. Eu gosto de coisas mais nossas, assim, né? Bom, arroz, feijão, feijoada. Ai, tá me dando fome, tá na hora do almoço, gente. É tipo quase 2 horas da tarde. Eu tô aqui falando de comida. Não à toa que eu escolhi responder isso agora. Eu gosto de churrasco, eu gosto de picadinho, eu gosto de café da manhã, coisas de café da manhã, muito café da manhã, adoro café da manhã, tipo a minha refeição favorita no dia. Gosto de comida tailandesa, eu gosto de comida japonesa, eu gosto de comida italiana, eu gosto de comida chinesa, eu gosto de comida vietnamita. Tem um tal churrasco coreano, que é incrível, ele faz na tua frente assim, aí você coloca lá um pedaço da carne numa folha de alface e você dobra o alface na carne, em volta da carne, e come. Rapaz, é bom demais. Porque é sempre um tempero específico de cada local, né? Bom demais. Ai, ainda tô com a boca. A pessoa da família. Não gosto muito de doce. Por incrível que pareça, não gosto muito de doce. Não sou formiguinha. Claro que não dispenso um bom brigadeiro vez ou outra. Mas não sou muito de doce. Gosto mais de salgados. Tchau, vamos lá.